Começa agora mais um pré-estreia. E o nosso ponto de encontro é aqui, no Teatro FECAP e na tela da TV Cultura. O pré-estreia é um concurso inédito na televisão brasileira. Ele vai promover e premiar jovens talentos que estão disputando prêmios que, somados, chegam a 100 mil reais. E para me ajudar a apresentar esse programa, eu chamo ao palco a Roberta Martinelli. Boa tarde, maestro. Boa tarde a todos vocês aí de casa. É um prazer estar aqui no palco do pré-estreia. Hoje nós temos a participação da caravana do Projeto Guri, do Polo Aberto Jardim Miriam. E também das pessoas que telefonaram e reservaram o seu lugar aqui na plateia. Em novembro, nós teremos as duas semifinais que vão acontecer lá em Tatuí. E em dezembro, a grande final, que vai ser na Sala São Paulo. E agora é aquele momento em que a gente apresenta para vocês os nossos jurados, os especialistas que vão julgar os candidatos desta tarde. Roberta. O diretor da Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro, maestro André Cardoso. O diretor da Escola de Música da Universidade Federal de Minas Gerais, flautista Maurício Freire. O trompetista da Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo e professor da Faculdade Cantareira, Fernando de Senha. E agora, as duas convidadas, especialmente para esta quarta eliminatória. Ela é responsável pela sessão de percussão da Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, a timpanista Elizabeth Del Grande. E a pianista e professora do Conservatório de Tatuí, Miriam Braga. Bem, agora a Roberta vai lá para os bastidores, onde ela sempre confere o estado emocional dos nossos candidatos, quem está ansioso, quem está tenso. E enquanto ela vai para lá, a gente vai lembrar, vamos relembrar quem já foi classificado, quem já foi selecionado para as semifinais. No primeiro programa, a vencedora foi a soprano Bettina Malisca. O vencedor do segundo programa, da segunda eliminatória, foi o eufonista Otoniel dos Santos. E quem se classificou no programa da semana passada, na terceira eliminatória, foi o violonista Renato Borges. Bom, aqui atrás, o clima até que tá tranquilo, viu? Tô até estranhando, tá todo mundo sereno aqui, quer dizer, menos a Paula que tá com uma cara de assustada. Bom, ele veio sozinho, então já vamos começar com ele. Recebam no palco do pré-estreia, Rubens de Oliveira. Boa sorte. Boa tarde, Rubens. Bem-vindo ao palco do pré-estreia. Boa sorte para você. O Rubens é paulistano, tem 24 anos, é lá do Peruche. Ele formou-se em percussão pela USP, Universidade de São Paulo, e continua estudando lá na Universidade Federal de Minas Gerais. Ele é aluno do professor Fernando Rocha. Ele já atua como percussionista profissional em várias frentes, mas a gente vai saber mais disso tudo ouvindo a matéria e ouvindo e vendo a matéria que a Letícia Costa preparou sobre o Rubens. Vamos lá. Está aqui encarando o trânsito da Marginal Tietê para ir para o Parque Peruche, para a casa do Rubens de Oliveira. Vamos lá! Quem diria que depois daquela Marginal Tietê eu ia chegar nesse quintal tão agradável, nesse silêncio. Me diz, Rubens, você gosta de morar aqui no Parque Peruche? Eu gosto aqui. Eu moro aqui desde que eu nasci. Apesar de ser perto do centro, ser um lugar que tem acesso a várias coisas, é bem tranquilo aqui mesmo. Eu acho legal. Já bebi shampoo, já nadei no Tietê. Como é que foi a sua entrada no universo da percussão?
Eu brincava em um piano de brinquedo da minha prima. Aí, depois de um tempo, o pai dessa prima achou a ULM, a antiga ULM, onde eu comecei a estudar música. E eu tava inscrito pra estudar piano lá. Aí, eu depois de um tempo já inscrito, antes de começar a fazer aula de instrumento, eu ia na igreja na época, eu reparei que eu olhava mais pro baterista do que pro tecladista, assim. Aí eu falei, pô, acho que eu gosto mais de bateria. Eu mudei a inscrição pra bateria. E, inclusive, tinha um curso livre que chamava Ritmos Brasileiros. Aí eu fazia esse curso, o Ari Colares dava aula nesse curso. E ele falou pra mim, pô, você tá inscrito em bateria, não tem vaga, você não quer começar a fazer aula de percussão, depois, quando aparecer vaga, você muda pra bateria. Aí eu comecei a fazer aula de percussão e nunca mais parei. Fiz 7 anos de aula de percussão popular. Como é que foi a sua passagem da música popular para a música erudita? Então, esse meu professor, Ari Colares, que eu comecei a fazer aula de percussão popular com ele, ele indicou, assim, ele achava legal. Seria uma boa maneira de expandir os horizontes musicais, assim, conhecer uma outra linguagem em música, um outro universo, assim, pensar outras coisas. O papel do percussionista na orquestra é muito diferente dos outros, né? Ele tem uma identidade única. Como que é isso? É, o fato do percussionista não tocar em naipe... Ele toca em naipe, mas ele é solista por natureza, assim, né? Um erro do percussionista é gritante? É, dependendo do erro, é. Tem a velha história do pratista, né? Às vezes o cara vai pra tocar uma nota, né? Às vezes perdeu e vai embora sem tocar a nota. Perdeu a hora, já era. Aí o Rubens de Oliveira, que acabou de se apresentar, ele tocou a peça que se chama Modelagem 10A, do compositor brasileiro Edson Zampronha. E agora eu vou conversar um pouquinho com o Rubens. É, eu acho, particularmente, uma opinião minha, mas que eu tenho certeza que muita gente compartilha, que os instrumentos de percussão são fascinantes e são cheios de recursos e de efeitos que a gente não conhece. O público em geral, mesmo o público que gosta e acompanha a música clássica, não conhece esses recursos todos. Então a gente escolheu um recurso do vibrafone para mostrar para o pessoal aí de casa e para quem está aqui na plateia. Né, Rubens? O vibrafone é formado por teclas de metal. Quando ele bate com a baqueta, ele produz um som. Agora, ele tem um efeito que é acionado por um pedal. Quando ele aciona o pedal, eu tenho aqui uma barra de feltro que desencosta da tecla, então isso muda o som. Sem acionar o pedal, o som fica seco, porque
A barra é a vibração dela é interrompida. Não é isso, Rubens? Isso. É, Rubens, que outros efeitos o vibrafone teria? Não precisa nem mostrar, mas você pode comentar alguns outros efeitos que o vibrafone teria? É, ele tem um recurso que chama bend, que é um recurso bastante utilizado em guitarra também, de alterar a afinação da nota. Não sei se eu vou conseguir com essa baqueta, precisaria ter trazido uma baqueta específica. Mas pode só comentar pra gente. Vou tentar ver se funciona aqui. Ah, mas dá pra perceber. Eu tô vendo que tem um fio aqui também elétrico, que não tá ligado em nada. Tem algum recurso eletrônico nele? É, ele liga o nome dele vem do motor, que faz um vibrato, que ele altera o volume da nota, basicamente. Que dá pra simular com a mão aqui, mais ou menos, como seria. Seria... Ou seja, dá para perceber direitinho. Ou seja, é um instrumento, os instrumentos de percussão são cheios de efeitos interessantíssimos. E só a curiosidade de acompanhar esses efeitos já vale a pena conhecer esse repertório fascinante. Falando nisso, vamos continuar. O Rubens vai fazer mais uma peça. Ele vai tocar agora do compositor Elliot Carter, também um compositor contemporâneo, a peça que se chama Improvisação, que é para conjunto de tímpanos. Vamos ouvir. Foi o Rubens Oliveira, terminou a sua participação nesta quarta eliminatória do pré-estreia. Obrigado, Rubens, boa sorte para você. O Rubens foi o primeiro candidato dessa tarde. Nós teremos mais dois candidatos daqui a pouquinho. Ele já chegou aí, Roberta? Chegou. Ele já chegou, acho que ele chegou mais nervoso do que ele foi, impressão? Não, acho que estou um pouco mais tranquilo já. Agora é só esperar o resultado, está confiante? Como é que está? É, vamos esperar o resultado, né? Acho que é o que dá para fazer agora.
Bom, nossa próxima candidata está aqui se preparando daqui a pouco no palco do pré-estreia, Paula Pires. É, já, já. Daqui a pouquinho a gente vai fazer um pequeno intervalo e já voltamos. Não saia daí, vai valer a pena.